Olá pessoal, tudo bem? Bom, vim trazer aqui um produto excepcionante, incrível, é maravilhoso. Ele é um produto assim, biodiversidade, você pode usar ele de qualquer forma que você preferir. Você pode usar no rosto, você pode usar no cabelo, você pode usar no corpo, que é o Rose, uma bruma refrescante de multiuso. É uma multi-purpose fresh mist, uma mistura de que você pode usar de várias formas. Esse daqui é de rosas, tá bom? Esse daqui é da L'Occitane au Provence, então, linha francesa. Então assim, não é na Brasil, é na francesa. Esse daqui é um produto que você pode usar tanto no rosto, ele vai hidratar a sua pele, ele vai perfumar a sua pele também, vai deixar... São produtos naturais também, então assim, você não tá colocando nenhum parabeno, nenhum produto ali que vai fazer mal pra sua pele. A linha Provence, a L'Occitane usa produtos naturais, tá? E então, você não precisa ter problema, meu Deus, tô jogando qualquer coisa, não é químico, tá? É uma aguinha perfumada, tá? Ó, tem água, glicerina, rosas, flor de rosas, e tem alguns outros produtos, mas que nenhum não é químico, tá bom? E é isso. Também você pode usar no cabelo, então, por exemplo, você pode aplicar no rosto 20 centímetros, ó. Ixi, eu comi. Ele é super perfumado, ele é maravilhoso. E você também pode aplicar no cabelo, ó. Ele vai perfumar e vai hidratar também o seu rosto ou também no corpo, tá? Você pode aplicar no corpo também, assim, ó. Que gostosinho. Ele é refrescante, ele é uma água perfumada hidratante, tá bom? Se eu não me engano, foi 110, tá? E assim, cabe na bolsa. Maravilhoso. Tô gostando muito. Ele não é um cheiro forte. Ele é um cheiro de rosa super agradável. E tem todas essas funções. Deixa na bolsa. Ah, eu vou sair aqui, vou pra algum lugar, eu vou trabalhar e eu não tô perfumado. Produtinho. Passa, rosa. Ah, meu cabelo não sei o que, tá cheirando ruim, eu não tá hidratado. Aplica um negocinho. Ah, eu preciso de um produto pro meu rosto pra refrescar que tá muito calor. Ou pra sentar maquiagem. Foi. Então assim, ele é um produto biodiversidade, dá pra usar de várias formas, ele é multifuncional. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês já usaram esse daqui, comenta aqui embaixo pra mim, por favor, se vocês gostaram ou não. E é isso, deixa seu like, se inscreve aqui no canal e até o próximo vídeo. Tchau! I am always ready to play your game without your wallet.